Bem-vindo ao clube para pessoas apaixonadas por bons filmes. Boneco do Mal. Dia difícil. Lendas do Crime. O Mar de Árvores. Sequestro. Sniper americano. Conspiração e poder. Crimes ocultos. Corações de ferro. Não desligue. Slasher. Um amor à altura. O contador. Má conduta. Operação Avalanche. O regresso. Sem retorno. Caçada mortal. De volta ao jogo. Power. Obrigado e até breve.